Olá, boa noite. Falamos com imagens ao vivo de Fortaleza para o Brasil, para o mundo, em especial para você que está com Olá, boa dificuldade em noite. Falamos com trigonometria. A imagens gente ao vai vivo de Fortaleza estar para o Brasil. fazendo questões envolvendo o comecinho ali, com algumas questões mexendo com o triângulo retângulo, mas o foco principal vai ser em redução de arcos ao primeiro quadrante. Então, você que está nos acompanhando, deixa aí a sua mensagem de boa noite. Hoje é quinta-feira, mas a gente vai estar aqui vendo com você questões. Lembrando que não é uma aula teórica, a gente vai falar muito dos assuntos, mas dentro das questões. A gente vai ter aqui uma explicação teórica. Eu vou dar você aqui caminhos para você possa resolver questões envolvendo este assunto. Em um outro momento, com certeza, vou fazer com você aqui uma explicação minuciosa sobre a trigonometria. Então, você conhece alguém que está precisando de ajuda em trigonometria, porque tem uma prova amanhã ou semana que vem, ou vai estar aí querendo pensar na prova do quarto bimestre de repente? Então, você que está por aqui para aprender trigonometria, está no caminho certo. Sou o professor Marcos Cancão e juntos vamos estar aqui para poder fazer questões desse assunto que para muita gente é um problema sério, para muita gente. Se para você também é, vamos acabar com esse negócio hoje, tá? Então vamos começar com trigonometria. Eu vou botar aqui a primeira questão de hoje para você poder relembrar alguma coisa relacionada com triângulo retângulo. Então vou botar aqui para você encontrar o valor de x em duas situações diferentes. Duas não, em três situações diferentes. Bora ver então aqui a situação número 1. Calcular o x. Vamos começar lá pelas razões trigonométricas no triângulo retângulo. Aí de lá a gente vai partir para o nosso ciclo trigonométrico, mexer com redução de arcos ao primeiro quadrante. Enfim, vai ser uma noite muito proveitosa. São agora 21 horas e 32 minutos. Eu imagino que ela vai chegar lá, ali até umas 22h15, 22h30. Segura o sono, porque vai valer muito a pena você ficar por aqui comigo até mais tarde hoje, tá? Vamos começar por aqui. No nosso item A, vamos botar aqui esse triângulo retângulo, aqui. Vou colocar que esta medida aqui vai ser igual a 15 metros, essa igual a 30 metros. E o ângulo X irá aparecer bem aqui. Então, nesse item A, o meu X está representando a medida de um ângulo. Então, entenda o que cada um vai estar aqui representando. Bora ver aqui o nosso item B. No nosso item B, vou desenhar aqui um triângulo também retângulo. Temos aqui um triângulo retângulo. Porque o conteúdo nessa questão vai abranger razões trigonométricas no triângulo retângulo, tá certo? Então, vou botar bem aqui para você o ângulo de 60 graus. Vou colocar aqui a medida X e mudar aqui a medida 10 metros, tudo bem? E bora botar aqui ainda o nosso item C da questão número 1. Eu tenho aqui a seguinte situação, tá? Eu tenho aqui um triângulo retângulo. Só mais uma vez lembrando a você que eu estou vendo com você razões trigonométricas no triângulo retângulo nessa questão número 1. Então, todos os desenhos que estão aqui aparecendo, claro que tem que ser de triângulos retângulos. Então, são três situações diferentes para você saber quando usar uma, quando usar outra. Você vai pegando aí o jeito da coisa, tá certo? Vou dizer que essa medida aqui seja de 25 centímetros, aqui seja medida X e aqui seja de 24 centímetros. Então, olha só o que vai acontecer. No item A, o meu x está representando a medida de um ângulo. No item B, o meu x está representando a medida de um lado. E no item C também. Porém, vocês irão perceber mais na frente a diferença que vai ter do item B para o nosso item C. Bom, fica bem tranquilo, tenta respirar fundo, não fique nervoso, para que você possa relaxar, que eu vou pegar na sua mão e fazer você compreender agora esse conteúdo. Bom, primeiramente, tu vais utilizar o que eu vou te falar agora quando você tiver um triângulo retângulo. Professor, eu me atrapalho em saber se o meu triângulo é retângulo ou não. Identifique o ângulo de 90 graus no triângulo. E se você observar, esses três primeiros exemplos aqui,
todos eles eu tenho o ângulo de 90 graus, eu tenho o tal do ângulo, reto, tá certo? Bom, aí tu vai lembrar de que agora? Das principais razões trigonométricas. O seno de um ângulo alfa qualquer, tá certo? O cosseno de um ângulo alfa qualquer. Quando eu falei alfa qualquer, me perdoe, tá? Eu estou me referindo ao triângulo retângulo. Então, esse alfa é um ângulo agudo. Professor, eu esqueci o que é um ângulo agudo. É aquele ângulo que tem a abertura menor do que 90 graus. Lembrou agora? Lembrou? Vou continuar, então. E aqui terminamos a tangente. Bora lembrar o que é que diz cada uma das razões trigonométricas. O seno vai ser obtido dividindo o cateto oposto pela hipotenusa. Você que tem dificuldade em identificar quem é o oposto, quem é o adjacente, quem é a hipotenusa, tenha paciência. Já vou te explicar como seria isso aí para você, bem modo bem fácil, tá certo? Traz para cá. Quem vai ser o meu cosseno? Vai ser o cateto adjacente pela hipotenusa e a tangente é a divisão do cateto oposto pelo cateto adjacente. Bom, vamos voltar para o nosso triângulo retângulo. Como é que eu vou identificar, professor, os catetos? Primeira coisa, os catetos são os dois lados que formam o ângulo de 90 graus. Para identificar os catetos, coisa mais fácil do mundo. Os dois lados que formam o ângulo de 90 graus. Então, se você olhar para cá, este lado e este aqui formaram o ângulo de 90 graus. Está aqui o ângulo. Então, se eu tenho no triângulo retângulo catetos e hipotenusa, são dois catetos e uma hipotenusa, se eu já identifiquei quem são os catetos, então o que sobrou é a hipotenusa. Então, eu já sei o quê? Que a minha hipotenusa, ela vale quanto? Ela vale 30 metros. Professor, aí eu me atrapalho, sabe com o quê? Com o cateto oposto adjacente. O adjacente é o que está ao lado, é o que está colado com o ângulo. Então, o ângulo dado, além do ângulo de 90 graus, é este ângulo aqui, ó. Este aqui é a hipotenusa, nós já combinamos isso. Então, eu tenho este cateto e este aqui. Qual é o que está colado com o ângulo? Bom, é este aqui, ó. Então, este aqui que está colado é o adjacente. Então, o cateto adjacente mede 15 metros. Então, nessa questão aqui, eu tenho o cateto adjacente e eu tenho a hipotenusa. E pelas razões trigonométricas que aqui eu escrevi para você, qual delas tem cateto adjacente e a hipotenusa? Olha para cá. Ah, professor, é o cosseno. Exatamente isso. Então, vai ser o cosseno deste ângulo. Que ângulo é esse? É exatamente o que eu estou procurando. Porque nessa questão aqui, no item A, quero saber que ângulo é esse. Então, ficou assim, ó. O cosseno. Por que cosseno? Porque eu vou usar o cateto adjacente, o lado que está colado com o ângulo, e a hipotenusa. Então, cosseno de x vai ser igual a quanto? Cateto adjacente, que é 15, pela hipotenusa, que é 30. Aí, neste caso aqui, tu vai ter que observar que eu vou poder fazer aqui uma simplificação. Quem não tem tanta prática, poderá fazer a simplificação bem passo a passo. Simplifica por 2, depois por 3, depois por 3 de novo. Aliás, mentira minha, né? É por 3 e por 5, desculpa, tá, meu povo? Vai por 3 e depois vai por 5. Mas não tá difícil, eu imagino, que se você pensar um pouquinho mais, você vai ver que existe um número que dá para dividir o 15 e o 30 ao mesmo tempo. E é exatamente o próprio 15, né? Então, vejam só, se eu pegar o 15 e dividir por 15, vai dar igual a 1. E o 30, se dividir por 15, dá igual a 2. Então, veja só. O que é que eu tenho ali, hein? Cosseno de x é igual a 1 meio. 1, 2, 3, 3, 2, 1, tudo sobre 2. Sabe construir essa tabela, sabe? Então, construa. Ah, você põe a raiz no 3 e no 2. A tangente é diferente, vejam só vocês. Raiz de 3, lembra disso? Sobre 3, 1, raiz de 3. Então, para agora, para tudo. Você vai fazer a tabelinha agora, enquanto eu vou aproveitar e dar aqui já a primeira leva de boa noite para você nessa quinta-feira, dia da caranguejada em Fortaleza. Então, cosseno de x é igual a 1 meio, já vem a resposta. Tu vais fazer agora o que eu te pedi agora, faça aí. Seno, cosseno e tangente para 30, 45 e 60 graus, tá bom? Deixa eu dar aqui um alô para quem está comigo aqui desde o comecinho.
Nossa live começou às 21h30. Lembrando que esse canal é um canal novo. Esse canal ele está surgindo agora para poder você... que vai iniciar ou então vai se preparar para o Enem. Muito em breve, vamos ter aqui vídeos de matemática. Eu, professor Jonatas Pereira, professor Henrique Bezerra, tá? Vamos também ter aqui física com o professor William Valentim, Lucas Araújo. Vamos ter química com o professor Armando Rodrigues, Beno Rami, Batista Castro. Então, tem uma equipe de pelo menos 30 professores que aos poucos irão estrear no nosso canal. Então, você que está chegando por aqui hoje, inscreva-se no canal e compartilhe com quem você conhece que vai fazer o Enem, ou então vai estar aí no primeiro ano, segundo ano, está precisando de um help em todas as matérias. Aqui no nosso canal Intensifica Vestibulares tem todas as matérias assim, tá bom? Então vai compartilhando aí, inscreva-se no canal e também ative lá as notificações. Deixa eu dar aqui primeiramente um alô para quem chegou mais cedinho, olha só. Tem aqui o João Pedro. Ele botou assim, ó, cadê o óculos, professor? Ô, João Pedro, essa foto é um pouco mais antiga, tá, João Pedro? Bem, é de 2018, se eu não estou enganado, essa foto aí. Eu tinha, não tinha óculos, tinha um pouco mais de cabelo, enfim, acontece isso aí, tá? Também dá um alô, um boa noite para a Carol, que também está conosco por aqui. Temos também a Anne Caroline, também o Estevão também está conosco por aqui. A nossa próxima transmissão que eu vou fazer, eu vou colocar pelo Facebook também, tá? Vamos também aqui com o Marcos Vinícius, também a Maria Eduarda, que botou assim, ó, oi, gente, boa noite, Maria Eduarda. Temos também por aqui a Cecília, também aqui o Calil, que está aí aborrecido, que está estudando nessa noite de quinta-feira, mas é isso mesmo. Temos também aqui, quem mais? Vamos ver aqui. A Maria botou assim, ó, estou finalizando a redação e estudando matemática. É isso aí. Vamos lá, continuando por aqui, temos também um alô do Nicolas Casimiro, dando aqui somente a sua risada, né? Tá aqui rindo da situação dos colegas aqui. Temos também aqui comigo por aqui o João Gabriel, também deu aqui já o seu boa noite. Temos também aqui o Lucas Pimenta, boa noite, Lucas. E o professor Abílio Serpa, sempre me dando aqui a honra de estar conosco aqui. Pois é, Abílio, temos aqui a turma em peso aí do Colégio Guri, né? Boa noite a vocês que estão no Colégio Guri aqui, se preparando aí para poder fazer uma boa prova, né? Vamos então aqui, dando sequência também aqui ao alô da Gabriela Dias. E aqui alguém aí de outro idioma botou também aí o seu alô, não sei quem é, mas bem-vindo, boa noite, tudo bem? Vamos lá? Vamos então agora voltar para a nossa questão, já que você fez a tabela do Jingle Bell, não fez? Qual é o ângulo que tem cosseno? Qual é o ângulo que tem cosseno igual ao meio? Se você olhou direitinho, vai ver que o ângulo é o ângulo de 60 graus. E com isso, o nosso item A ele está resolvido. Bom, no nosso item B, tu já percebes uma diferença, né? No nosso item B, eu estou vendo que o X ele não está mais representando a medida de um ângulo, como no item A estava representando. O X aqui está representando a medida de um dos lados. Aliás, um dos catetos. Lembram? Como é que eu vou identificar os catetos de um triângulo retângulo? Eu vou observar os dois lados que formaram este ângulo de 90 graus. Então, é cateto. Então, o que sobrou é a hipotenusa. Então, a hipotenusa aqui, ó, se você observar, eu nem sei quanto é que ela vale, não sei, e nem quero saber. Eu não vou usar a hipotenusa. Bom, mas e agora em relação aos catetos? Quem vai ser o adjacente, quem vai ser o ângulo, quem vai ser o oposto? Primeiramente, tu tens que entender que, após você identificar quem são os catetos, tu vai observar qual foi o ângulo que a questão deu. A questão me deu o valor desse ângulo bem aqui, ó. Então, o que está em jogo vai ser em relação a este ângulo aqui. Então, dos dois catetos, qual é o que está colado com o ângulo? É o cateto que é de 10 metros, o que está colado adjacente. Então, este aqui ó, é o cateto adjacente. Então, claro que o que sobrou vai ser o quê? O cateto oposto. Aí, fez para cá, olha só. Seno, cosseno ou tangente, qual dos três usa o cateto oposto e o adjacente? Aí você olhou, ficou fácil. É a tangente. Ficou o quê, então? Tangente de alfa vai ser igual... tangente de 60 graus, né? Vai ser igual a quem? Ao cateto oposto dividido pelo cateto adjacente. Tudo bem? Bom,
O cateto oposto é x, mas antes disso, na, a tangente de 60 graus vale quanto? Vale raiz quadrada de 3. Olha só, então, ó. No lugar da tangente de 60, vai aparecer o quê? Raiz quadrada de 3. Lembrando, tangente de 30 graus, raiz de 3 sobre 3. De 45 graus, 1. Tangente de 60 graus, raiz de 3. Bom, isso vai ser igual. O cateto oposto, olha só, adjacente, oposto. No lugar aqui do cateto oposto, vai aparecer o quê? X. E do adjacente, vai aparecer o quê? 10. Denominador invisível, ele vale quanto, pessoal? Vale 1. Vamos lá, então, olha só. 1 vezes x vai ser igual a quanto, hein? Vai ser igual a x. E o 10 que multiplicou o raiz de 3 ficou, então, 10 raiz quadrada de 3. Não esquecer aqui a unidade que é em metros. Então, com isso, a gente finaliza a nossa questão, o nosso item B da questão número 1 de hoje. Você que está com dúvida em trigonometria, preferiu não assistir o jogo da seleção, está comigo aqui nessa noite de quinta-feira, dia de caranguejada em Fortaleza. Estão ali participando aqui, dando a sua resposta, né? É, o Estevão e também a Carol. É isso aí, vamos aí participando, bora respondendo. Qual é a diferença que eu posso notar dessa questão, aliás, desse item C, em relação aos outros dois itens? Professor, se eu puder pensar aqui um pouquinho, o que eu poderia fazer é o seguinte, professor. Observar que aqui ele deu um ângulo além do ângulo de 90 graus. Aqui ele me deu outro ângulo além do ângulo de 90 graus. Aqui não, ó. Ele não me falou quem é esse ângulo, nem quem é esse. Então, não vai ser com o uso do seno, cosseno e tangente. Professor, e então, o que fazer agora? Bom, aí, neste caso, tu estás com um triângulo retângulo e não vai usar as razões trigonométricas, a tendência enorme é para que você utilize o Teorema de Pitágoras. E o que é que diz o Teorema de Pitágoras? Diz que hipotenusa ao quadrado é igual a cateto ao quadrado mais o outro cateto ao quadrado. Porém, se o valor desconhecido não estiver na hipotenusa, eu prefiro não colocar a hipotenusa antes. Colocar ela onde? Depois da igualdade. Ficaria assim, ó. Cateto ao quadrado mais cateto ao quadrado é igual a hipotenusa ao quadrado. Por favor, entenda que é a mesma fórmula. Estou apenas mudando o meu parâmetro, tá certo? Bom, então, um dos catetos, lembram vocês, né? Os catetos, eles formam o ângulo reto. Então, este é cateto, este é cateto. São os dois lados que formaram o ângulo reto. Então, a hipotenusa é o que sobrou. O que não é cateto é a hipotenusa. Vamos lá, então. Já que a hipotenusa não tem o x, né? Eu vou usar esse aqui embaixo, tá certo? Este cateto eu posso trocar por x, por exemplo, tá certo? Mas o outro cateto poderia trocar por 24, ok? Igual a hipotenusa. Hipotenusa ao quadrado é o nosso 25 ao quadrado. Tudo bem? O que fazer, então, professor? Vamos lá. X ao quadrado mais. Se você não souber de cabeça, não tem nenhum problema. Lembrando que na prova, se ela não for uma prova online, tu vai ter que fazer lá a continha, não vai ter que fazer? Então, 24 ao quadrado, vai no cantinho e faz lá, no cantinho. 24 vezes 24, tá certo? Vai tirar aqui a resposta. 576, ó, tá aqui, ó. E 25 ao quadrado é quanto? É 625. Bom, o que é que vai acontecer agora? Eu vou deixar o x ao quadrado antes da igualdade e vou passar para depois da igualdade o 576. Só uma curiosidade quanto ao 25 ao quadrado. O dicão que eu vou te dar agora é para você, quando perceber uma potência onde o expoente é 2, expoente 2, tem que ser expoente, tem que ser potência quadrada, né? Expoente 2. E na base, o último algarismo é o 5. Então, se liga no dicão daí, olha só, vamos lá comigo. Se terminar em 5 e o expoente for 2, a resposta terminará em 25. Certo? Sempre termina em 25. Tampou o 5, sobrou quem? Sobrou o 2. Depois do 2, quem é? É o 3, na sequência numérica, né? Então, faz agora a multiplicação. 2 vezes 3 é 6. Está aqui, ó.
Lógico, se você não lembrar disso na hora, não tem nenhum problema. Faça lá 25 vezes 25. Tu vai chegar a 625, com certeza, tá bom? Olha só então, x ao quadrado vai ser igual. Eu vou repetir o 625 e o 576, que está somando aqui, ó, vai passar para lá, vai passar subtraindo. Então, x ao quadrado vai ser igual. Subtraiu de 49. Me diga aí, qual é o número que, se eu elevar ao quadrado, dá igual a 49? Qual é o número que, se eu multiplicar por ele mesmo, dá 49? 7. Então, 7 vezes 7 é 49. Então, o meu x é igual a 7, ó. Então, pronto. Com essa questão aqui, com esse item, aliás, a gente finaliza o nosso item C. Então, você agora vai bater foto, anotar, tirar print, para a gente poder fazer já mais uma questão, tá? Então, você que está. Ah, valeu, Davi. Obrigado pela participação aí. Davi botou o seguinte: olha só. Botou que vai ser 7. Ih, exatamente, foi 7,5, foi 7. É isso aí. Bom, mas agora, eu vou mexer no calo de muita gente. Eu vou aqui sair da tela por um instante. Você vai poder printar a tela. Eu vou agora mexer com a circunferência trigonométrica, tá? Bora revisar isso aí, porque isso é muito importante. Muito importante. E as questões de trigonometria para vestibulares, para sua prova também, vai mexer com esse domínio do ciclo trigonométrico. Tudo começa lá no eixo dos cossenos, cosseno, consono, deitado, lembra disso? Eixo dos consono, eixo dos cosseno. Cosseno, consono, deitado. E o eixo dos sem sono em pé. Então, isso tudo vai começar a partir daí. Bora ver então o que vai acontecer, né? Vamos lá. Eu vou fazer com você aqui essa circunferência, embora eu parto do pressuposto que você que está conosco nessa noite de quinta-feira, você já saiba fazer essa circunferência. Então, se não sabe e vai fazer alguma prova, é importante que você faça então esse treinamento, viu? Pegou sua provinha, vestibular, concurso, enfim. Primeira coisa que você vai fazer vai ser essa, desenhar a circunferência trigonométrica. Bora fazer isso aqui do lado direito, para você poder assistir aí, tá bom? Para você poder fazer isso e eu já preparar para você a questão 2 de hoje. Você que está aí nos acompanhando, lembre-se que é importante você se inscrever nesse canal e também compartilhar, porque ele é um canal novo ainda, mas que ele vai trazer para você todas as áreas do conhecimento para você poder encarar vestibular tradicional, ou Enem, ou concurso, enfim. Então você vai compartilhando aí, se inscreva. Se inscreva, ative notificações e também siga o nosso perfil no Instagram, @intensificacursos. É o nosso perfil no Instagram. Siga-nos por lá, porque tudo que você vai querer encontrar aqui no canal vai ser lá, divulgado lá no nosso Instagram, tudo bem? Temos aqui então, olha só, o eixo dos cossenos, esse eixo aqui, ó, esse eixo, e aqui o eixo dos senos, eixo dos senos. Para você não confundir, eixo dos cossenos com sono, cosseno deitado, sem sono em pé. Professor, e agora? Aqui é o nosso 0 grau, ou 0 radiano. Você não pode também esquecer uma coisinha, pessoal, né? Que um pi radiano equivale a 180 graus. Isso vai ser importante na resolução de algumas questões ainda hoje, viu? Bom. Então, aqui, 0 grau, uma volta completa seria o quê, pessoal? 360 graus. Só que essa minha volta ela vai ser quebrada em quatro partes iguais. Aí você vai pensar comigo o seguinte: se eu pegar 360 graus e dividir em quatro partes iguais, para cada uma delas caberá o quê? Ou caberão quanto? 90 graus. Então, olha só: cada quarto desse que eu andar, eu vou somando com 90. Então, eu vou sair do zero, vou somar com 90. 0 mais 90? 90. 90 mais 90? 180. E tinha que ser mesmo 180 graus, porque é metade da volta, né? Se a volta completa é 360, metade dela é 180. 180 mais 90 vai ser quanto, hein? 270, claro. 270 mais 90, 360 graus. Bom, e os pares ordenados? Será que você lembra? Esse par aqui, ó, este ponto aqui, no plano cartesiano, é o ponto 1 e 0. Porque lá no, no, na circunferência trigonométrica, o raio vale uma unidade. Lógico que é uma aula que não vai ser aula teórica sobre isso aqui,
mas vamos ter depois um momento para você poder ver tudo isso aqui explicado minuciosamente, tá? Então, ali é o ponto 1,0. Aqui, lembrou você, ó? Ponto 0,1. Aqui vamos ter o quê? Menos 1,0. E para fechar aqui, 0 e menos 1. Bora então ver a questão 2 de hoje. A questão 2 vai trazer para mim o seguinte, olha só. Calcule o valor de, olha só, tangente de pi sobre 4 menos 3 vezes cosseno de pi, vou estar aqui sem o parênteses mesmo, né? Cosseno de pi, menos ou mais 2 vezes seno de pi sobre 2. Tá bom, né? Tá bom. Pronto, aí, ó. Ok. Bem, professor, e agora? Você está vendo que eu coloquei de propósito mesmo valores em radiano, você poder começar a treinar. Então, na prova de vocês, no concurso vestibular, prova do colégio, se você não tem a habilidade em trabalhar com radianos, a dica é você pegar o valor em radiano e já colocar para graus. Mas de que modo eu faço isso, professor? Tu lembras que 1π radiano equivale a 180 graus. Então, tu vais fazer o quê? Aqui eu tenho π sobre 4 radianos. Ficou o quê, então? π sobre 4 é 180 por 4. É simplesmente trocar o π por 180. 180 por 4 vai resultar em quanto? Em 45 graus. Tudo certo? Bom, então vamos fazer assim. Bora reescrever isso aqui, colocando já em graus, né? Fica mais fácil para nós, tá certo? Pessoal, tem que fazer em graus? Se eu souber de cabeça... Não, isso aqui é para quem tem dificuldade. Quem não tem, já faz direto, não é isso? Então, tangente de 45 graus, menos 3 vezes cosseno de... Essa ficou fácil, hein? O meu pi, eu já sei direto, ó, vale 180 graus. Então, ficou assim, ó, menos 3 cosseno de 180 graus. Mais 2 vezes o seno de, vamos lá. E o meu pi sobre 2, Canx, vamos fazer o quê? Pi sobre 2 é 180 por 2. E o resultado disso é 90 graus. Bom, muito bem. Bora fazer o que agora? Veja que o 45 graus, ele está fora do padrão do 180 e do 90. Porque cadê o 180 graus? Está aqui, ó. Cadê o 90 graus? Está aqui, ó. E o 45 graus, ele não está nessas pontas aqui, ó. Não está. Então, o 45 graus, ele está aonde? Está na tabela do Digobel. Cante isso para você depois não ter que cantar na época mais apropriada, tá certo? Ó. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Fez a tabelinha? Fez a tabelinha? Fez? Não fez agora há pouco? Beleza. Então, procura aí para mim, por favor. Tangente de 45 graus vale quanto? Vale 1. Então, olha só. Quer dizer que aqui vai aparecer 1. 1 menos 3 vezes cosseno de 180. Primeiro elemento do par ordenado é o cosseno. O segundo é o seno. Mesmo porque o eixo dos cossenos se apropriou de uma pequena parte do eixo dos x. E o eixo dos senos do eixo dos y. Então, se no par ordenado o x é o primeiro e o y é o segundo, então o cosseno é o primeiro e o seno é o segundo. Então, lá no 180 graus, quem é o primeiro? É o menos 1. Quem é o segundo? É o zero. Ou seja, o cosseno é o primeiro. Então, o cosseno de 180 é menos 1. Bota aqui no parêntese. Bota assim, ó, no parêntese. Isso aqui mais 2 vezes seno de 90 graus. Lá no 90 graus, o primeiro é o cosseno. Mas eu quero o quê? Não é o seno? Então, o seno é o segundo. Então, vai ser 2 vezes 1. Bora repetir isso aqui, vamos lá? Tangente de 45 graus. Vale quanto? Vale 1. Eu repeti o menos 3. O cosseno de 180 vale menos 1. Mais 2 vezes o seno de 90 vale quanto? Vale 1. Professor, e agora? Repete aqui o 1. Eu não posso fazer 1 menos 3 se este menos 3 aparece numa multiplicação.
Então, vou repetir ali o 1 e vou aguardar para ver o que é que o menos 3 irá fazer. Olha só o que vai acontecer aqui, observe. Menos, com menos dá o quê? Dá mais. 3Q multiplicou 1 deu 3. Mais 2Q multiplicou 1 deu 2. Bom, parte final da questão, fica aí atento, tá certo? 1 mais 3 é 4, 4 mais 2 é 6. Pronto, isso aqui é igual a 6. Então, nossa questão 2 está resolvida. Mas eu tenho que ir para você apresentando essas dificuldades, né? Você vai fazer um vestibular? Fazer um Enem? Fazer um concurso? Fazer uma prova? Então, eu tenho que passar para você a real, né? Vamos então pegar aqui uma questão que irá mexer principalmente com redução de arcos ao primeiro quadrante e também naquela conversinha de arcos congruentes. Professor, como assim arcos congruentes? São aqueles arcos que têm a mesma extremidade, independente do número de voltas ou do sentido. Vamos então preparar aqui para você um resumo rápido dessa parte da explicação para poder fazer já a questão número 3, tá certo assim? Enquanto isso, você que chegou aí, não deixou ainda o seu boa noite, deixa aí o seu boa noite também, tá certo? Me diga aí qual é a sua principal dúvida com trigonometria no que você estudou até agora. A gente está aqui fazendo a nossa segunda live, né? Eu fiz uma live na semana passada, aliás, semana retrasada para um outro público aí, não lembro qual foi o assunto. Lembro, foi de conjuntos para o pessoal da matemática básica, matemática do zero, né? E hoje estamos aqui na nossa segunda live. É um canal novo e importante que você ajuda a crescer, tá certo? Crescendo, tu vai poder usufruir muito mais, vai poder entrar aí física, biologia, química, história, sociologia, inglês, espanhol, tudo aqui no nosso canal, viu? Aproveito também para seguir nosso perfil no Instagram, @intensificacursos. Bom, seguinte. Vou aqui desenhar mais uma vez a circunferência trigonométrica para poder te explicar em relação aos quadrantes, tá certo? Bora ver então aqui. Bora ver o que vai acontecer aqui. Olha só o que eu estou aqui preparando para você. Eixo dos cossenos mais uma vez. Eixo dos senos aqui, ó, mais uma vez. Eixo dos cossenos. Pegou a sua provinha do Enem, do concurso, provável do colégio, vestibular, seja o que for. Tem questão de trigonometria, faça logo isso. Já fez a tabelinha, não foi a tabelinha? Não foi? De 30, 45 e 60 graus, tá bom? Olha só aqui, ó. 0 grau, 360, volta completinha. 364 partes iguais. Vamos ter o quê? Para cada uma das partes, 90 graus. 0 mais 90 ficou o que aqui? Ficou 90. 90 mais 90 ficou o que aqui? Ficou 180. Mais 90 ficou o que? 270. Mais 90 ficou 360 graus. Quem tiver a sua extremidade entre 0 e 90 graus está no chamado primeiro quadrante. Quem tiver a sua extremidade entre 90 e 180 graus vai estar aonde? No segundo quadrante. Quem estiver entre 180 e 270 vai estar no terceiro quadrante. Quem estiver entre 270 e 360 vai estar no quarto quadrante. Tudo bem? Bom, aí vamos lá. Você já botou a tabela do 30, 45 e 60 graus. Tudo bem? Se o arco não estiver aqui, nem aqui, aqui também não, nem aqui, ele vai estar nos quadrantes. Se ele não for o arco de 30, 45 e 60 graus, ele vai estar ou no segundo, ou no terceiro, ou no quarto. Então, olha só, se ele estiver no segundo quadrante, no terceiro ou no quarto, tu tens uma formulazinha específica para isso. Claro que quando tivermos a chance de fazer aqui uma aula teórica, uma aula explicativa do conteúdo aqui no nosso canal, tu vai ver o porquê de tudo isso aqui. Eu não gosto de simplesmente jogar para você a fórmula. Mas como hoje é uma live só de exercícios, não tem a explicação do conteúdo não, tá certo? Eu estou vendo aqui a pergunta do Davi. Ele botou aqui assim, ó. Cancão, como eu reduzo a tangente ao primeiro quadrante? Pronto, é o que vamos ver agora aqui, tá? Vamos lá então, olha só. Segundo quadrante, terceiro e quarto quadrante. Pessoal, e no primeiro quadrante? Não, se está no primeiro quadrante, não tem o que fazer. Geralmente vai ser o quê? 30, 45 e 60.
Como assim, geralmente? É porque à medida que nós fomos vendo aqui outros conteúdos de trigonometria, a gente vai conhecendo outras ferramentas, tudo bem? Bom, olha só. Segundo, terceiro e quarto. E aí, professor? 180, 180, 360. Isso é até um modão sertanejo que depois virou forró. E que não foi isso, professor? Acho que foi 2015, eu acho, por aí. E agora, Cranks, bota alfa, bota alfa, bota alfa, menos no meio. Pronto. Acabou isso aí. Sem esquecer também, claro, de quem, meu povo? Do cê tacou. Cê tacou, hein? E aí, professor? 12, 13, 14. Como assim? Mais e mais e mais. Me explica, vamos lá. Seno, tangente e cosseno. De novo, olha só. Cê tacou, 12, 13 e 14. Seno, tangente e cosseno. Quer dizer o que é isso? Que o seno é positivo no primeiro e no segundo quadrante. Que a tangente é positiva no primeiro e no terceiro quadrante. E o cosseno é positivo no primeiro e no quarto quadrante. Bom, bora criar a questão para poder a gente tentar aplicar isso aí, né? Vamos lá, então, ver o que fazer aqui. Olha só. Quinta-feira, dia 7 de outubro de 2021. Estamos ao vivo de Fortaleza para o Brasil todo, para o mundo todo aí. São agora 22 horas e 6 minutos. A live que iniciou às 9h30 da noite, tá certo? Vamos lá para a questão número 3. É a 3 de hoje? É a questão 3 de hoje, hein? Olha só. Calcule mais uma questão aqui para você poder treinar o que está aqui exposto. Vamos lá. Para poder você fazer a questão que vai fazer, que eu vou fazer com você agora, tem que saber o quê? Tabela do 30, 45 e 60 graus. Tem que saber. Se não souber, isso aí você não vai conseguir evoluir muito a trigonometria. Tudo bem? Depois, fazer aqui a circunferência trigonométrica. Aqui nessa questão aqui especificamente, eu não coloquei aqui um 001, porque a gente já treinou isso aí na questão anterior. Estou aqui tentando abranger ao máximo, em cada questão, um tópico sobre aquele tema. Tudo bem? Olha para cá. Depois disso, vem o quê? As formas de redução e saber em quais quadrantes seno, tangente e cosseno são positivos, claro. Claro que os que não estão aqui, eles vão ser o quê? Negativos, tudo bem? Vamos lá então, volta para cá. Calcule o valor de. Vamos começar, olha só. Seno de 330 graus. Vou botar aqui alguns em graus, outros em radianos, para você ir treinando isso aí, tá certo? Menos. Tangente de 5π sobre 4, mais cosseno de, deixa eu ver aqui mais um, 780, não, isso aqui é b, deixa eu botar aqui outro lado, mas aqui, botar aqui. Cosseno de 600 graus. Deixa eu ver se isso aqui tá bom, deixa eu ver. Menos seno de menos 210. Eita, Cancão. Não, mas também agora eu mexi com muita coisa aí, viu? Mexi com muita coisa aí com você agora, viu? Ah, questão completíssima essa. Vou fazer com você o seguinte. Vou fazer cada um deles aqui separadamente e vou anotando aqui a resposta. Aí depois a gente vai fazer a substituição, tudo bem? Vamos começar. Primeira coisa, vamos fazer aqui o cálculo de quem? Do seno de 330 graus, tá bom? Vamos lá. Seno de 330 graus. Primeiramente, você não confundir, veja que ele não está aqui, não está aqui, nem aqui, nem aqui, e também não está no primeiro quadrante, não está. Então, pronto. Isso é o suficiente para você saber que vai ter que ir para onde? Para cá. Ó. Vai ter que mexer aqui. Me responda sem demora. 330 graus pertence a qual quadrante, professor? Essa é fácil. 330 graus pertence ao quarto quadrante, porque está entre 270 e 360. Beleza. E no quarto quadrante, o meu seno, olha só, o meu seno. De um arco do quarto quadrante. É positivo ou negativo? Bom,
O seno só é positivo no primeiro e no segundo quadrante. Então, se 330 graus está no quarto quadrante, ele é negativo. Olha só, o seno deste arco aqui, ó, é negativo. Pronto. Analisou isso aqui? Pronto, professor. Vou para mim agora, vem para cá. Eu estou em qual quadrante, hein? No quarto quadrante. Então, vou usar a fórmula qual aqui, pessoal? 360 menos alfa. Ficou o quê, então? 360 menos alfa. E quem é esse alfa? É o arco dado na questão. Ficou, então, 330 graus. Vou fechar aqui, tudo bem? Isso vai ser igual, bota aqui o menos, seno de. Essa diferença deu igual a quando deu 30 graus. Bora continuar? Vamos lá. Não esqueça o sinal. Um, dois, três, um meio. Seno, 30 graus, vale um meio. Então, daqui a pouquinho, bora combinar uma coisa? Daqui a pouquinho, bem aqui, ó, bem aqui, vai aparecer que valor, meu povo? Vai aparecer quem? Vai aparecer o nosso menos um meio. Daqui a pouquinho aqui, viu? Ó, nesse lugar vai aparecer menos um meio. Vamos para o nosso próximo número, vamos lá? 5π sobre 4. 5, opa, primeiramente, se você não tem habilidade em trabalhar com arcos em radianos, o ideal qual seria? Você fazer a transformação para graus. Apareceu alguém em radianos e tu não tem essa habilidade? Puxa para grau. Bora fazer aqui. 5π sobre 4. Vamos lá comigo. 5π sobre 4. Aí você aprendeu o quê? Aprendeu que 1π radiano equivale a 180 graus. Existem pontos no conteúdo que você não pode esquecer. Esse ponto é muito importante. 1π radiano equivale a 180 graus. E se você não tem habilidade em mexer com radianos, a primeira coisa que você vai fazer vai ser o quê? Pegar o que está em radianos e puxar para graus. Vamos fazer assim, olha só. 5 vezes. No lugar do π apareceu quem? 180. Isso aqui sobre 4. Tu vais ter a opção de pegar o 5, multiplicar por 180, vai dar 900. E ao dividir por 4, irá dar 225. Porém, se você optar por simplificar, eu recomendo, não é o que seja o melhor. O melhor caminho é aquele que você não erra, tá certo? Vamos lá. Mas eu recomendo você simplificar. Ó. 180 dá para dividir por 4. Dá quanto, professor? Dá 45. Então, 180 por 4 é 45. E 4 por 4 é 1. Então, para mim, sobrou o quê? Sobrou 5 vezes 45 graus. E essa multiplicação vai resultar em quanto? Em 225. Bom, quer dizer o quê? Quer dizer que encontrar a tangente de 5π sobre 4, que aparece bem aqui, ó, é a mesma coisa que encontrar o quê? A tangente de 225. Agora, há pouco alguém perguntou aí, como é que eu vou reduzir a tangente para o primeiro quadrante, professor? Vou te explicar isso agora, tá certo? Olha só. 225 graus não está aqui, nem aqui, nem aqui, e aqui também não. Então, vai ser o quê? Redução, porque também não está no primeiro quadrante. 225 está entre quem? Entre 180 e 270, é terceiro quadrante. A tangente é positiva no primeiro e no terceiro. Opa, a tangente é positiva no primeiro e no terceiro. Segundo quadrante, eu usaria essa fórmula aqui, ó. No terceiro, essa fórmula que é o que me interessa, olha só. O que me interessa. Alfa menos 180. O que é isso, professor? O alfa é o arco dado na questão, 225. Isso aqui, menos 180 graus. Então, a tangente de 225 graus vai ser igual. Como aqui é positivo, eu posso não colocar o positivo, tudo bem? Vai ser igual a quanto? A tangente de subtraiu deu quanto? 45. Alguém vai estar pensando, vai bater sempre no 30, 45, 60? Essa é a ideia. Essa é a ideia. Tá bom? Vamos continuar. Então, a tangente de 225 graus vai ser igual a quanto? Opa! Tangente de 45 graus vale quanto? Vale 1. Confere a tabelinha, confere aí, vamos lá. Vale 1. Então, tá beleza, tá ótimo, beleza, ok.
deu igual a 1. Quer dizer, então, que daqui a pouquinho, entenda só, daqui a pouquinho, no lugar da tangente de 5π sobre 4, irá aparecer que valor, hein? 1. Porque encontrar a tangente de π sobre 4 é a mesma coisa que encontrar quem? A tangente de 225. A gente fez aqui a parte, não foi? Ó, encontrou 1 como resposta. Bom, vamos estar aqui ocupando espaço na lousa. Você que está aqui nos acompanhando nessa noite de quinta-feira, ao vivo. São agora 22 horas e 15 minutos. Anota, bata a foto, tire print para poder a gente continuar agora a encontrar, por exemplo, o cosseno de 600 graus. Tudo bem? Vamos lá, anote isso aí. Cosseno de 600 graus. Você que está aí, você sabe que muita gente tem dificuldade nesse assunto. Então, você conhece algum coleguinha seu aí que tem dificuldade? Então, qual é a ideia? Compartilhe, manda para ele lá o link, vai no grupo do WhatsApp, no Facebook, enfim. Faça com que o Cancão possa ajudar cada vez mais pessoas, tá? Esse aqui é um dos assuntos mais odiados pelos alunos. E eu estou aqui com a missão de poder tentar, aliás, se conseguir fazer você entender esse conteúdo, tá bom? Então, você vai fazer algumas coisinhas aí, tá certo? Deixa aí o seu like, inscreva-se no canal, também deixe aí o seu comentário, compartilhe, porque esse canal aqui vai ajudar você não só em matemática, mesmo porque a matemática aqui vai ser o Tio Cancão, vai ser o Henrique Bezerra, vai ser o João dos Pereira. Então, uma equipe aqui imensa. Então, bora fazer o nosso canal crescer, tá? Vamos, então, fazer o resto da questão, tá bom? Vamos lá, várias partezinhas aqui. Já descobri aqui o valor desse aqui também. E veja quando eu terminar de eu encontrar esses valores que faço parte a parte, né? Vamos ficar uma expressão bem simples, né? Bem tranquila, uma expressãozinha aqui, tá ok? Vamos aqui agora apagar essa parte aqui para poder fazer quem agora? O cosseno de 600 graus. Cantão, para tudo. 600 graus? Ele deu mais de uma volta, foi. E quando, o que é que eu vou fazer quando um arco der mais de uma volta? Tu vais dividir por 360. Não importa se é 2.000 e tanto, 5.000 e tanto. O pensamento é sempre esse. Passou de 360, tu vais dividir por 360. Aí o que vai te interessar, de fato, é o resto da divisão. Vamos lá ver então o que seria isso aqui. 600 graus passou de 360. Então, eu vou dividir por 360. Aí, tu vai experimentando, né? Olha, você pensa em botar o quê? Botar aqui um 3. Não, porque quando multiplicar por 360, daria 1.080 passaria. O valor que você multiplicar por 360 graus tem que ser menor ou igual a 600. Então, o 2 também não dá certo. Por quê? Ao multiplicar o 2 por 360 graus, vai dar quanto? 720 também não serve. Bota então aqui somente o 1. Então, uma vez 360 graus é o próprio 360 graus. E essa diferença deu quantos graus? 240. Então, entenda. Ó, o arco de 600 graus, ele foi dar uma voltinha por ali, ó, mas ele rodou e parou aonde? No 240. Então, para efeito prático, tudo que eu encontrar para o 240 é o que eu vou estar também encontrando para o cosseno de 600 graus. Então, eu vou fazer o quê? Vou encontrar agora o cosseno de 240 e eu já terei encontrado, quando encontrei o cosseno de 240, já terei já encontrado dos 600 graus, que é o que nós queremos, tudo bem? Olha só então, vamos lá. Cosseno de 240 graus. Perceba. Ele não está aqui, ele não está aqui, nem aqui, nem aqui. Alguém vai estar perguntando. E se tivesse, pessoal, eu ia fazer o quê? Lembra? 1, 0, 0, 1, menos 1, 0, 0, menos 1, lembra disso? Primeiro é o cosseno, depois é o seno. Pois bem, não dá para errar. Volta para cá. 240 graus está aonde? Está entre 180 e 270 graus. Então, ele está no terceiro quadrante. Então, o cosseno de um arco do terceiro quadrante, ele é positivo ou negativo? Ora, o cosseno é positivo no primeiro e no quarto. Se ele só é positivo no primeiro e no quarto, no terceiro ele é o quê? Negativo. Por que terceiro? Porque está entre 180 e 270. Bom,
No terceiro quadrante, vou usar qual forma de redução? Essa aqui, ó, alfa menos 180. Ficou o que, então? 240 menos 180. Bom, continuando, então, ficou assim, observe, ó. Cosseno de 240 graus ficou igual a quanto? Menos o cosseno de quem? 240 menos 180 é 60 graus. Comigo mais uma vez, então, o cosseno de 240 vai ser igual a menos, não esquece do menos. Terceiro quadrante, o meu cosseno é negativo. Ele só é positivo no primeiro e no quarto. No terceiro, ele é negativo. Traz para cá, olha só. Na, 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 na. Cosseno de 60 graus vale quanto? Vale 1/2. Então, daqui a pouquinho, no lugar do cosseno de 600 graus, nesse lugarzinho bem aqui, olha só, vai aparecer o quê? O valor que encontrei, ó, menos 1/2. Certo? Bom, eu vou apagar aquela parte aqui. Você já gravou, né? Se você não anotou isso aqui, ainda anote agora. Bata a foto, tire print. Eu vou apagar isso aqui para poder fazer o resto da nossa questão. Falta o que ainda? Trabalhar o seno de um arco negativo. Menos 210 graus. Vamos fazer o quê? Eu já vou te ensinar, tá? Então, primeiramente, pedi que você faça o seguinte aqui, ó. Bata a foto, tire print, faz uma nota isso aí rapidinho, tá bom? Em breve, a gente vai estar aqui fazendo uma live com outros conteúdos também, tá? Então você aguarda o nosso canal aqui. Não perde tempo não, já vai logo aí se inscrevendo, ok? Então já deu tempo de bater foto, tirar print, fazer o que você quiser aí, né? Então quando eu perguntar a você, você na sua anotação aí, vai poder me responder e ficar aí antenado com a nossa aula, tudo bem? Olha só o que vai acontecer agora. Eu quero encontrar quem? O seno de menos 210. Eita! Este arco aqui, ele é congruente. Como assim congruente? Ele vai ter a mesma extremidade de qual arco positivo? Essa é a pergunta. Ele vai ter a mesma extremidade de qual arco positivo? Bora ver. A dica é a seguinte. Sempre assim, ó. 360, aí junta com o arco negativo. Então, menos 210 graus, quanto é que dá essa diferença aí, meu povo? Dá quanta diferença? Dá 150. Então, quer dizer que, para efeito prático, pessoal, encontrar o seno de menos 210 graus é a mesma coisa que encontrar o seno de 150 graus. Então, esse valor aqui, ó, vai ser exatamente o seno de 150. Você consegue entender que os 150 graus está no segundo quadrante? Está ali entre 90 e 180? Tranquilo isso aí? Olha só então, observa. Então, o seno de 150, entenda, meu povo. Eu vou encontrar o seno de 150 porque é a mesma coisa que encontrar o quê? O seno de menos 210 graus, mesma coisa. Olha só então. 150 graus está em qual quadrante? Está no segundo quadrante. O seno é positivo no primeiro e no segundo. Opa, é positivo. Que bom, hein? Então, o seno de um arco do segundo quadrante é positivo. As formas de redução que tinha bem aqui agora há pouco. Segundo quadrante. 180 menos alfa. Terceiro quadrante. Alfa menos 180. Quarto quadrante, 360 menos alfa. Olha só, então, observa aqui, ó. Vai ser o quê? 180 menos alfa, porque é o segundo quadrante. Então, o seno de 150 graus vai ser igual a quanto? Mais. Esse mais não carece colocar, né? Se fosse o menos, colocaria obrigatoriamente, mas o mais não precisa. Vai ser igual ao seno de subtraiu, deu quando deu 30, não foi isso, ó? 1/2. Opa! Peraí. Quer dizer que o seno de menos 210 graus vale quanto, hein? Vale 1/2. Muito bem. Então vamos fazer o que nós agora? Vamos trazer isso aqui para cá para poder finalizar a nossa questão. A questão número 3 de hoje.
Seno de 330 graus. Menos 1/2. Menos. Tangente de 5π sobre 4 é 1. Mas não é 1, pessoal. É porque tinha um menos aqui, meu povo. Olha só. Agora vem o quê? Vem mais. Mais quem? Cosseno de 600 foi quanto? Foi menos 1/2. Muito bem. E agora? Menos. Seno de menos 210 graus deu quanto? Deu 1/2. Mas não é 1/2? Sim, mas o menos é daqui, ó. É daqui. Bom, fazer o quê agora? Olha só. Vou aqui repetir menos 1/2. Botar aqui menos 1. O mais, o positivo antes do parêntese, quem estiver dentro vai sair sem trocar nada, né? Se é negativo, vai sair negativo. Se for positivo, sairá positivo, tudo bem? Olha só, se é menos 1/2, ficou menos 1/2 mesmo. Ou se preferir, fazem também assim, ó. Mais com menos fica menos, também dá certo assim, não é isso? Isso aqui, menos 1/2. Bom, se você conseguiu perceber aqui uma coisa, olha só o que eu tenho aqui, ó. Menos 1/2, com menos 1/2, com menos 1/2, não é isso? Para poder não ter que criar aqui celeumas, né? MC, né? Subtração de frações com denominadores diferentes. São iguais, calma! Tem aqui um não, ó. Atenção. 2 por 2 dá 1. Uma vez 1. Não esqueça o sinal. Aqui embaixo tem 1, ó. 2 por 1 dá 2. Vezes 1, 2. Não esqueça o sinal. Menos. 2 por 2, 1. Uma vez 1, 1. Menos. 2 por 2, 2 por 2, 1. Uma vez 1, 1. Aqui é um buraco que tem aqui na luz, tá, pessoal? Então, aqui é 1, menos 1, tá bem? Olha só, então, o que fazer agora? Observa. Sinais iguais, soma e repete o sinal. 1 e 2, 3. 3 e 1, 4. 4 e 1, 5. Repete o sinal, menos. Ficou, então, igual a quanto? Menos 5 sobre 2. Então, tá aqui a nossa questão número 3. Questãozinha linda essa aqui, né? Questão número 3. Anotem aí vocês, tá bom? Você que está por aqui chegando na nossa noite de quinta-feira, são 10 horas e 27 minutos. Bora abordar aqui só mais um tema para a gente poder encerrar a nossa live de hoje, tá bem? Você que está aí com dificuldade de trigonometria, aproveita aí essa nossa live de hoje, nessa quinta-feira, dia de caranguejada em Fortaleza, né? Vamos lá, então. Preparar para a nossa última informação de hoje. Isso aqui é um prato cheio para vestibular tradicional. Aliás, sábado agora, eu vou estar preparando a turma lá de Quixadá para poder fazer essa prova da URCA, né? Que vai acontecer no domingo seguinte. Então, está aqui também colaborando com você com esse conteúdo aqui, tá? Vamos então agora para a questão número 4 de hoje. Para ver o que fazer nessa questão número 4. Vamos lá. Vai ser localização de pontos no plano cartesiano. Questão 4. Vamos ver aqui o que fazer nessa questão 4. Se fosse o cosseno de menos 210 graus... Vamos lá. Se fosse o cosseno de menos 210 graus. Bom, o que iria mudar aqui era somente que aqui iria aparecer o cosseno de 150 graus, né? Mas essa parte aqui seria o mesmo pensamento. Aqui, mesma coisa. Aqui também, mesma coisa. O cosseno de menos 210 seria igual ao cosseno de 150 graus. Então, olha só. Se aqui fosse cosseno. Cosseno. Aqui também, quanto é que seria? Cosseno. Aqui também seria o quê? Cosseno. Aqui seria menos, né? Porque o cosseno ele é positivo no primeiro e no quarto. Aí no segundo seria o quê? Seria negativo, ó. Então aqui seria cosseno. Aqui seria menos cosseno. Aqui seria menos 1/2. Ok? Só mudaria isso aí, Carol. Tudo bem?
Bom, mas para não confundir com a resolução, vou apagar também esse logo também para vocês. Claro que esta live ficará salva. Você poderá rever aí quantas vezes quiser, para você poder tirar alguma dúvida, tudo bem? Vamos lá, ver aqui mais uma questão. Eixo dos cossenos, eixo dos senos. Determine x. Muito bem. Eixo dos cossenos, eixo dos senos. Bora preencher a nossa circunferência trigonométrica. Vamos lá, olha só. Aqui 0, aqui 90 graus. Aqui 180, 270 e aqui 360 graus. Olha só o que é interessante, tá? Olha só. Vou fazer aqui um traço. Aqui, ó. Aqui é o nosso 1 meio. Aqui é o nosso menos de 3 sobre 2. E aqui é o nosso ângulo X. E aí? O X é isso aqui, ó. Estou aqui, você agora pinta daqui, ó. Qual seria o nosso ângulo X? Aliás, vou deixar assim mesmo, viu? Vou botar dado aqui, não. A questão é só isso aqui, ó. Pronto. A questão é só isso aqui. Acabou-se. Pronto, agora tá certo. Tá aí, ó. Quanto é que mede este ângulo X? Pronto. Isso aqui já é o suficiente. É a nossa questão última de hoje. Eu vou dar aqui os recados finais para vocês que estão aqui nos acompanhando. E eu vou esperar que chegue aí a resposta de vocês, tá bom? Quanto é que mede este ângulo X aí? Então, você que está aqui conosco desde as 9h30 da noite, já estamos aqui com 1h03 já de live. Não dá para você fazer muita coisa em relação a expandir muito conteúdo, mas tudo aquilo que foi possível fazer nessa hora, eu fiz com vocês. Tá? Então, você que está aí precisando de uma ajuda em trigonometria, essa live é para você. Você conhece alguém que tem dificuldade com o assunto? Tem influência alguém? Então aproveita lá e já compartilha já com seu coleguinha, tá? Você faz primeiro ano, segundo ano, terceiro ano, a trigonometria vai te perturbar até o dia do vestibular, principalmente sendo ele um vestibular tradicional, tá bom? Então eu estou aqui vendo que já tem gente colocando aqui a resposta, estão me falando que o X vai ser igual a 135 graus. Quem botou que foi o Calil. Calil, me diga uma coisa, você viu que aqui é menos raiz de 3 sobre 2, você viu correto aí? É menos raiz de 3 sobre 2, é isso mesmo, Calil? Bom, mas enfim, vamos entender aqui, o que é que está acontecendo? Este eixo aqui, ó, esse eixo aqui é o eixo dos cossenos. Este valor aqui, ó, é menos raiz de 3 sobre 2. Então, o cosseno deste ângulo X, porque olha só, o arco X tem a mesma medida do ângulo X. Então, que arco é este aqui? Bom, eu sei que o cosseno dele é menos raiz quadrada de 3 sobre 2. Só que ele pertence ao segundo quadrante. Então, qual é a dica aqui? No primeiro quadrante, qual é o arco que tem cosseno igual a raiz de 3 sobre 2? Pensa nele positivo, tá certo? Qual é o arco que tem cosseno igual a raiz de 3 sobre 2?
na tabela do Jingle Bell, quem tem cosseno igual a raiz de 3 sobre 2 é o nosso 30 graus, não é assim? Olha só. Se esse é o arco que eu conheço tem cosseno, raiz de 3 sobre 2, no primeiro quadrante, então, no segundo quadrante, como é que eu faço? 180 menos 30. Então, o arco que ali aparece é o arco de 150 graus. Um outro modo de você encontrar isso aí, qual seria? Aqui, ó. Este arco aqui e este aqui tem o mesmo seno aqui, beleza? Bom, eu quero saber, é o nosso cosseno, não é isso? Ó? Cosseno aqui, cosseno aqui. Aqui é menos raiz de 3 sobre 2, mas aqui é o quê? É mais raiz de 3 sobre 2. Bom, aí quem é que tem cosseno igual a raiz de 3 sobre 2? 30 graus. Então, isso aqui é 30, ó. Isso aqui é 30 e isso também é 30. Se eu saio de zero grau e andei até aqui, andei 180. Se eu saio de lá e parei bem aqui, faltou 30. Faltou este pedaço aqui, daqui para cá, ó. Para eu chegar em 180 graus. Então, quem é esse, pessoal? Quem é? 150 graus. Então, quer dizer que o meu x vai ser igual a 150 graus. O x pertence ao segundo quadrante, não é isso? Ó. E o meu x vai ser igual a 150. Será que nós acertamos? Bom, pode treinar aqui um pouquinho, vamos lá, fazer aqui uma brincadeirazinha. Será que o cosseno de 150 graus, é esse valor aqui? Deixa eu ver se é. Cosseno de 150. Estou em qual quadrante? No segundo, porque estou entre 90 e 180 graus. O cosseno é positivo no primeiro e no quarto quadrante. Então, ele, no segundo, ele vai ser o quê? Negativo. Pelas fórmulas de redução que eu te ensinei, 180, 180, 360, lembra disso? Alfa, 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 lembra disso? Então, lá no segundo quadrante, 180 menos alfa, ou seja, 180 menos 150 graus. Então, o cosseno de 150 vai ser menos cosseno de, subtraiu, deu quanto? Deu 30 graus. Continue comigo. Cosseno de 150 vai ser igual a menos raiz quadrada de 3 sobre 2. Então, de fato, ó, 150 graus é um arco do segundo quadrante que tem cosseno igual a quanto? Menos raiz de 3 sobre 2. Então, de fato, o nosso x vale 150 graus. Bom, chegando ao final da nossa segunda live no canal, canal muito novo ainda, vai crescer bastante, vai ajudar muito mais as pessoas. Chegando aqui ao final, hoje foi trigonometria, e vamos ter muitos outros assuntos na matemática, com o professor Marcos Medeiros, o Cantão, esse que vos fala, Jonatas Pereira e também o professor Henrique Bezerra. Na história, dentre os demais, ou dentre outros professores aí, lembro de quem? Vítor Gomes, por exemplo, vai estar conosco. Geografia, Júnior Bio, também o professor Leandro Cruz. Na física, Lucas Araújo, William Valentim, Saturno Filho. Então, a equipe aqui é muito grande. E para que esse canal possa crescer cada vez mais e ajudar muito mais pessoas, você poderá fazer sim a sua parte. Compartilha, deixa aí o seu like, faça também comentários e vai aí compartilhando com quem você conhecer, que faça aí o Ensino Fundamental 2, Ensino Médio, faça já preparação para o Enem, enfim, compartilha. Quanto maior tiver o nosso canal, quanto maior, mais qualidade, mais motivação, tudo bem assim? Então, você que está conosco aqui hoje na trigonometria para poder tirar suas dúvidas, eu espero ter colaborado. Então, uma boa noite, um bom final de semana, até nosso próximo encontro. Um beijo no coração, um abraço virtual, tchau e até a próxima.